Dragon Ball, sério, não tem como não conhecer. Até mesmo a Globo já fez referência ao Goku. Mas uma das coisas que talvez vocês não saibam é que eu também amo Dragon Ball. O quê? Vocês já sabiam? Mas é claro, né, bro? Em todo vídeo seu tem que ter pelo menos uma referência a essa desgraça aí. Ok. E é sempre bem normal ver alguém na roda dos amigos relembrando aquela luta épica contra o Freeza em Namekusei. Ou o Gohan Super Saiyajin 2 versus o Cell Perfeito. E sempre vinha eu, na maior inocência do mundo, dizendo: mas então, alguém lembra do arco em que o Goku, a Bulma e o Kuririn vão atrás da esfera de três estrelas na caverna submersa pirata do Dragon Ball clássico? E todo mundo me olhava com a cara de desprezo e dizia: nossa, que bosta! Pois é, eu sou uma das três pessoas no mundo que gosta mais dos arcos de aventura do que dos arcos de luta em Dragon Ball. Não que eu ache as lutas ruins, pelo contrário, eu adoro. Mas eu realmente amo esse tipo de coisa. Um grupo de amigos viajando, encontrando pessoas, lutando contra eventuais monstrinhos. Quase como um RPG, sabe? Tanto que até hoje os arcos mais marcantes pra mim são a Caverna Pirata que eu falei mais cedo, e logo atrás tá a Saga Pilaf e o inicinho do Dragon Ball GT. Falando em Dragon Ball GT, tem um OVA que eu sempre olhei meio assim de lado, mas nunca sequer assisti. Pois é, meus amigos, hoje nós vamos rever Dragon Ball GT, O Legado do Herói. E eu sei, não tem nada a ver com o conteúdo do canal, mas nem tá tendo vídeo direito, então vocês deveriam me agradecer por estar fazendo vídeo. E não, eu não vou deixar de fazer review de jogo, eu só queria dar uma variada um pouco nas coisas. Eu só espero que a Toei não me dê um strike nesse vídeo. Vamos lá. Tudo começa 100 anos após os acontecimentos de Dragon Ball GT, aquele Dragon Ball que ninguém gosta. E por sinal, ele meio que é completamente anulado agora por causa do Super. E pra um futuro isso aqui tá bem normal, hein? Nada que é, digamos, futurístico. E pra falar a verdade, discutir sobre futuro e passado em Dragon Ball é algo meio estranho. Até porque, ao mesmo tempo que existem cápsulas capazes de encolher casas a tamanhos nanométricos, também existem dinossauros. Pois é, não podia faltar um dinossauro nesse vídeo, né? Você falou em dinossauro? E a única pessoa que ainda tá viva da era do Goku é a Pan, mais ou menos aí com seus 110 anos de boas e... peraí, Goku? Sim, esse é o nosso protagonista principal aqui, pessoal. O tataraneto de Goku. Goku Jr. Sim, eu sei, é um nome muito original. Pan, além de ser a avó do Jr., é uma espécie de mestra dele. Pelo menos é isso que parece, já que ela treina ele fazendo esse tipo de coisa aqui. E alguém me explica como que uma senhora de mais de 100 anos consegue fazer isso? E eu com 22, mal consigo levantar da cadeira sem cair no chão. Ei, Raimundo, essa pizza aí é meu almoço, não come isso não. Ai... sério, isso aqui não é um treinamento, isso é beisebol. E como é bom ver que o Goku Jr. enfrenta uma escola desde cedo. Tipo, isso é bem raro na família Son. E é aqui que vemos que ele sofre bullying desses garotos aí. Um deles coloca um pé na frente dele e ele cai da escada, espalhando todos os seus materiais. E o gordão aí rouba essa caneta aqui porque ele achou interessante. Sei lá, bullying não tem muito motivo coerente pra fazer as coisas. Eles ficam enchendo o saco dele, falando que os treinamentos da Pan são perda de tempo, e terminam chamando ele de fracote. Esse tipo de cena me deixa puto. E aqui vemos que o Júnior, diferente do seu tataravô, é bem mais tímido e medroso. Simplesmente aceita tudo calado. Na minha opinião, a personalidade dele lembra muito mais a do Gohan mesmo. Camelo! Pinguim! Cabeça de burro! Não esse Gohan português! E diferente de qualquer adulto responsável, a avó dele, em vez de ir na escola e falar com os professores ou algo assim, não! Ela simplesmente pergunta por que ele não desceu o cacete nos carinha. E no meio do discurso motivacional da Pan, isso acontece. Goku, honto no tsuyosa teiu no... ela tem um ataque e o Goku Jr. fica desesperado. Afinal, quem não ficaria? É algo bastante tenso pra falar a verdade. Mas com sorte, ele consegue levá-la para o hospital, onde ela conta que ele é igualzinho ao Goku. E por esse motivo, quando ele nasceu, ela deu esse nome pra ele. Ela também conta que a verdadeira força não está no poder, mas sim na coragem, e que Goku Jr. é uma criança especial. Em outras palavras, ele é um Saiyajin. Ela volta a piorar, e o médico coloca essa máscara de oxigênio nela.
e Goku Jr. fica muito triste, saindo e chorando de volta para casa. Onde ele, solitário, continua a se lamentar no sofá. E a propósito, quem são os pais dele? Hora nenhuma eles falam sobre isso. E a Pan é quem cuida dele, inclusive foi ela que deu esse nome para ele. Será que os pais dele morreram em um ataque de monstros que invadiram a Terra ou algo assim, logo quando ele nasceu? Eu realmente fiquei curioso sobre isso. Eu não sei porquê, mas eu achei essa imagem em particular muito foda. Sério, eu acho que esse é o tipo de imagem que eu colocaria de foto de capa no meu Facebook. E é aí que Goku se lembra das esferas do dragão, e de todas as histórias que sua avó contou. Que, pra falar a verdade, ele nem prestou muita atenção. Porque afinal, ninguém gosta de ser interrompido enquanto joga videogame. E 100 anos depois, eles ainda usam TV de tubo! Qual é? Só eu posso usar TV de tubo por aqui. Então Goku parte para sua Dragon Quest, em direção à Montanha Paozu, local onde era a casa do seu tataravô, e onde possivelmente é o paradeiro das esferas do dragão. E sendo bem didático aqui, ele decide usá-las para pedir ao deus dragão Shenlong que cure a sua avó. E ela até coloca uma bandana na cabeça, o que é claramente uma referência ao Bardock. Gostei! No meio do caminho ele encontra os bullies de novo, que começam a encher o saco. Mas agora ele está determinado e já manda lá umas rajadas de ki inconscientemente, e todos ficam meio... Carai, borracha! Mais tarde, Goku tá lá, todo cansado, no meio da rodovia, quando um caminhoneiro quase mata o menino com a fumaça do caminhão. O cara para e o Goku Jr. pede carona. Sério, Goku, não faz isso, é muito perigoso. Você nunca viu esse cara na sua vida, toma cuidado! E batata, o maluco pergunta se ele não quer fazer xixi, e o Goku desce pra fazer isso, e o caminhoneiro vaza com toda a comida na sacola do Goku. Sim, o cara fez isso só por causa da comida na mochila. E ele até devolve a mochila vazia. Que cara mais gentil, hein? E com isso ele acaba encontrando o líder dos Bullies, Puck, que é uma loja de conveniências no meio da estrada. Como ele chegou ali, eu não faço a mínima ideia, mas a gente aceita. E ele até dá uma boa lição pro Goku, dizendo pra não confiar em estranhos que agem de maneira gentil assim tão facilmente. E 5 minutos depois ele assalta a loja de conveniências, roubando toda a comida e fugindo com o Goku. É, um cidadão exemplar. Os dois conversam, mijam juntos, e então adquirimos um novo membro pra party. E finalmente os dois chegam à Montanha Paozu. E na montanha, Goku conta pra Puck o motivo dele estar indo até lá. Quando de repente eles são atacados pelos Pushienas possuídos da equipe Rocket. E com Goku Jr. cagando de medo e Puck quase sendo devorado, aparece essa moça aí com uma espingarda e espanta os lobos. E com isso, os dois passam a noite na casa dela, onde comem pra caramba e depois vão dormir. O que revela que a mulher, na verdade, é um monstro e junto com essa galinha aí e esse... treco, eles querem comer os dois, porque aparentemente toda essa comida aqui não é o suficiente. E eu adoro como isso é a coisa mais João e Maria do mundo, ou quase. Mas de madrugada, o Juninho acaba desconfiando, o que é meio estranho, vindo da inocência dele. Mas por fim ele estava seguindo o que o Puck disse sobre não confiar em estranhos. Os dois fogem, mas no fim acabam sendo pegos, e que baita panelão! Eles tentam enrolar a mulher, mas ela acaba enforcando o Goku com o cabelo. Mas antes dele desmaiar, mais uma vez ele acaba usando o poder oculto pra dar um empurrãozinho de leves na Mamba. Sim, esse é o nome dela. Com isso, Puck derruba a panela, corta o cabelo dela e os dois vazam pela janela. Olha só, até rimou. O que nos leva pra cena da ponte, que todo desenho tem que ter, mas nenhum vai superar a cena do Nova Onda do Imperador. Ah é, e o Puck cai dela e, sei lá, morre? Sério, você viu o tamanho desse buraco? Não tem como sobreviver a isso. Com isso temos mais cenas de tristeza com o Goku pensando em seu amigo. Mas sério, a essa altura, morte já virou algo tão sem propósito em Dragon Ball que a gente nem se impacta muito. Pode até ter um certo impacto porque o Goku Jr. não conhece direito o poder das esferas do dragão, mas... vocês realmente acreditam que ele morreu? Mas isso abre espaço para mais um novo membro pra party, que está prestes a ser devorado pelo homem peixe sapo esquisito aí. Aparentemente estamos no arco dos caras que... comem coisas. E vendo o ursinho ali em perigo, o que o Goku faz? Vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Mas no meio do caminho, ele decide voltar pra tentar enfrentar o monstro com esse graveto. Onde ele leva um baita socão na cara e depois isso acontece. E sei lá, eu achei essa cena meio desconfortável de se assistir. Mas adivinha, blá blá blá, poder oculto, blá blá blá, inimigo sai voando. Goku enfaixa a pata do filhote de urso e continua falando que se ele fosse mais corajoso, aquilo não teria acontecido com o Puck. Que susto, véi! Então Goku Jr. é dilacerado por um urso selvagem que estava tentando salvar o seu filhote.
Brincadeira. O filhote simplesmente conta pra mãe que o Goku salvou ele, e então os dois juntam pra party. E nisso Goku avista a casa do seu tataravô, que nem sua avó havia dito. Mas o trio Maravilha aparece de novo, e muito puto por sinal, principalmente a Mamba. Eu não quero ver ninguém shippando os dois. Os três saem vazados e então o Goku faz isso. Tava demorando alguém mostrar a bunda aqui, né? Aliás, por que que ele fez isso? Dessa forma ele só mostrou a sua localização pro inimigo. Os três continuam seguindo, quando de repente o Júnior leva uma bola de canhão no meio da cara. Essa risada... Crocodile? Esse é Yomau, o Final Boss aqui. Sério, eu tô tão acostumado a fazer review de jogo que é difícil de evitar. Aliás, ele solta catarro explosivo, aparentemente. Essa é realmente uma parte bacana do filme, com o ursão fazendo de tudo para que os dois consigam fugir. Mas o filhote, vendo que a sua mãe estava na pior, volta atrás para poder tentar fazer alguma coisa. E é nesse momento em que a fúria do Goku vai ao máximo, e ele finalmente se torna um Super Saiyajin, e literalmente humilha o Yomau na porrada. E após a luta, ele cai inconsciente. Mas quando ele acorda, não consegue mais se lembrar de nada. E fica achando que foram os ursos que botaram eles pra correr. Então Goku vai até a casa do... Goku. Eu sei, isso é realmente estranho de falar. E encontra a esfera de 4 estrelas. E nessa parte aqui eu fiquei torcendo pras esferas fazerem aquele barulhinho do Dragon Ball clássico. Mas infelizmente não fez. Mas Goku Jr. acha que dá pra fazer o pedido apenas com uma esfera. Ele coloca ela no chão e começa a pedir, mas fica frustrado porque o Shenlong não aparece de jeito nenhum. Então, nervoso, ele atira a esfera no chão, que vai parar no pé de nada mais nada menos que Goku! Sim, o Goku ou o Kakaroto mesmo. Goku explica que ele precisa de 7 esferas para poder fazer o pedido. E eu adoro essa cena do Goku tentando fazer as contas para saber que ancestral ele é. E é sempre hilário que o primeiro elogio que ele faz para todo mundo é: nossa, como você é forte! E é nesse momento que aparece o Puck, num helicóptero, e também a Vovó Pan. Goku Jr. acha que foi a esfera do dragão que salvou a sua avó, mas... Não, Goku, foi a medicina que salvou. Junior promete pro Goku que vai se tornar uma pessoa mais corajosa e leva consigo a esfera de 4 estrelas, como lembrança, assim como era a lembrança do vovô Gohan pro Goku original. E assim, todos partem de helicóptero rumo ao pôr do sol, e o OVA termina. Cara, que filmezinho gostoso de assistir! Claro que não é a coisa mais complexa do mundo, na verdade é bem simplesinho mesmo. E meio que acaba às pressas no final, com o Goku Jr. só conseguindo encontrar uma esfera. E talvez se o OVA não fosse tão curtinho, dava tempo do Goku reunir todas as esferas do dragão e invocar o Shenlong. Mas deixar assim em aberto de que a Pan só se curou por causa da coragem de Goku Jr., na minha opinião foi até mais interessante e menos clichê também. O OVA também é muito dinâmico, em menos de 50 minutos acontece esse tanto de coisa. Ao contrário de certos filmes de Dragon Ball Z, que tem mais ou menos uma duração parecida, e é uma enrolação absurda. Até hoje eu tenho um ódio do Gohan assoviando aquela musiquinha durante uma eternidade no filme do Super Namekusei Jin. E esse é o tipo de filme que, se eu tivesse acesso quando criança, eu iria querer ver todos os dias. E é uma animação que dá pra todas as idades ver, né? Tipo, eu sempre quis incentivar meus primos, que são crianças, a assistir Dragon Ball clássico, por exemplo, mas... eu sempre desistia no caminho, porque afinal, Mestre Kami. Mas tá aí uma recomendação pra você assistir. E agora, se você me der licença, eu vou reassistir aquele arco da Caverna Pirata no Dragon Ball clássico. Até mais. Ai, de novo!